meus meninos, bom dia. Hoje é mais um dia de... A Nina adora aparecer, gente. Hoje é mais um dia de café da manhã. O que, Nina? Vou te filmar. Oi, Nina. O que você tá comendo, Nina? Gelatina. Não, boida. É ruim a gelatina de uva, ela gosta de morango. Só. Iogurte, né, Nina? É. Cereal. Meu café. Aqui tem esse croissantzinho que vem com um queijinho dentro. Aqui tem esses dois pães de chocolate. Nesse outro prato tem pão de queijo. Tem outro pãozinho de chocolate, porque é muito gostosinho. E aqui tem... Cadê o outro pão de queijo? Sumiu. Você comeu! Eu tinha pegado quatro, só tem três. E aqui, gente, coloquei um pouquinho de cereal só pra poder mexer na maquininha mesmo, porque é muito legal. E aqui eu peguei essa torradinha. Então agora eu vou comer. Tá, depois eu vou mostrar que seu prato tá vazio e você comeu isso tudo, né, Bel? Sim! Ah, e aqui tem suco de laranja também. Uhum. Depois a gente mostra tudo vazio, quero ver. Gente, eu fiquei espairecida agora. Porque... O que, Nina? É um bicho, pai? Não. O que? Ah, tá. Bom, gente, eu fiquei espairecida com essa notícia. Eu tava comendo um pão de queijo aqui, que por sinal tava muito gostoso. Aí eu tava comendo, aí eu olhei pro lado e o meu copo estava vazio, ele tava cheio ainda. E eu não sei se ele evaporou ou se alguém comeu. Hein, mãe? Você comeu? Tomou meu suco? Ah, sim. Mas tava no finalzinho. Então, eu pensei que você não ia mais querer. E aí, ó. Meninas e meninos, vem, Nina, aparecer no vlog. Agora nós já saímos do café e nós estamos esperando as nossas recriações começar. Recriação da menininha. Fala oi, Nina. Oi. É, a gente tá brincando. Tem um parque aquático, vamos dizer, pequeno. Não é uma piscina comum, tem um parquinho. Eu vou mostrar pra vocês. Olha. Bem ali, gente. Tá vendo? Então é bem legal. E, gente, tá vendo aquilo ali? Eu acho que eu posso ir. Eu pensei que era só pra beber, mas eu acho que eu posso ir. Eu quero muito ir. Nina, alguém abriu a porta. Será quem foi? Será quem foi? Foi! E agora nós estamos dando uma voltinha. Eu tomei banho, eu fui na piscina hoje. É, gente, nós estamos sentindo um calor, porque hoje fez muito, muito sol. Mas por que vocês estão sentindo calor se no quarto tem ar? Porque a gente pediu de manhã, de tarde e noite, agora que já tá quase anoitecendo, umas 4, 5 vezes. Pediu por favor, pediu um ploro. Sério, a gente pediu pra consertar o ar. A gente chegou aqui, no primeiro dia eles estavam consertando. A gente chegou, eles estavam lá, o homem tava na escada. Aí, gente, o ar parou de funcionar. Não liga e... Que pena, né? Mas enfim, a gente saiu um pouco aqui pra poder se refrescar. E agora eu estou indo passear, porque ainda não tá na hora da janta. Então, beijo, gente. Olha, gente, macarrão com molho branco, tá bem gostoso. Isso! A Nina já tava comendo sorvete, gente, vocês não acreditam. Agora eu vou invadir uma área proibida pelos menores de 16 anos, que é uma piscina calma que só pode adulto, com mais de 16 anos. Eu tenho 10 anos, então faltam 6 anos pra poder ir. Eu queria ter muito ir, porque... É sério, deve ser muito relaxante e a vista é muito linda. Mas só vou poder ir daqui a 6 anos, mas eu vou invadir, gente. Será o que vai acontecer? Vamos lá? Gente, agora eu tô aqui dentro, só tem adulto. Só que, gente, a Bel vai tirar só uma foto, a gente pediu. Uhum.
vai, mãe, bate a foto. Gente, eu entrei e tirei a foto. Olha ali a placa. Menores de 16 anos. Só foi uma brincadeira. Eu entrei ali de verdade. Mas a gente pediu. Aí o moço falou que eu não podia entrar na piscina. Na água. Como tá escrito, é uma piscina calma que os adultos gostam de ficar porque a criança pula, nada, joga água pra cima. E aquela é uma piscina só de adulto pra ficar calmo, né? É, isso é muito legal, né? Que as pessoas adultas podem ficar na piscina. Não é nada. Tem essas crianças pulando e jogando água, né, gente? É, isso tem aqui a piscina para as crianças fazerem isso. Aí menores de 16 anos não pode, mas só para tirar uma foto pode, então e eu a gente entrei pediu, lá. Hein? É, a gente pediu pro moço, pro salva-vidas. Aí ele falou, não pode entrar na água, mas pode tirar uma foto. É, e a gente não queria invadir lugar nenhum, que a gente respeita as regras, né, Bel? Sim. Gente, faltou luz no hotel, vocês acreditam? Voltou! Gente, muito estranho. Isso nunca aconteceu e até o Neil que eu já fui. Que horror, faltar luz, sério. Sério, um monte de gente. Eu tô aqui jantando, né? Na verdade, eu já tinha acabado de jantar, sério. Isso foi muito estranho. Nunca aconteceu em hotel nenhum. Acabei de lembrar que isso já aconteceu em outros hotéis. Porque eu tinha falado que só tinha acontecido mesmo, mas eu fiquei assustada. Aí todo mundo ficou gritando, eu fiquei assustada. A Nina já dormiu e hoje é o penúltimo dia. Amanhã vai ter mais um dia de muita brincadeira e diversão. E aí depois eu vou ir embora. Tô vermelha. Não tô? Tem que passar protetor solar, que eu tô esquecendo esses dias, né? Então, amanhã eu filmo pra vocês. Ah, e a gente trocou de quarto, porque meio que o ar tava ruim, aí a gente teve que trocar de quarto. Os quartos aqui são muito longe da recepção de tudo. Aí a gente foi pro mais perto, era 157, aí agora é 153. Eu tô muito, muito, muito feliz. Então, gente, agora... Beijinhos pra vocês e boa noite, bom dia, boa tarde. Meninas e meninos, espero que vocês tenham gostado desse vlog. Não teve fim lá no hotel. Não deu, né? Meu cabelo tá todo bagunçado e eu dormi no carro, então não filmei no carro. Gente, não liguem pra minha franja, que tá grande. Aí eu ponho o arquinho e fica assim, ó. E lá também tem os fotógrafos que ficam tirando foto e depois você pode revelar. E aí a gente pediu duas, olha. Essa do arco e flecha. Ai, gente, ficou muito linda. Eu aqui, ó, com o arco atirando lá. Eu não filmei porque não dá pra filmar atirando, né? É, com o arco, é muito legal. E essa aqui do esqui, gente, eu fiquei muito, muito linda. Eu não fiquei em pé, infelizmente, porque foi minha primeira vez, é bem difícil. Mas a foto ficou muito linda. Eu ri assim porque eu vi o moço tirando foto, mas eu tava super, super nervosa. Eu tava assim, ai meu Deus, socorro, socorro. Então, olha, gente, eu ri lá só na hora, mas ó, tava morta de medo. Então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Clique em gostei, se inscreva no canal. Beijinho doce e tchau, tchau. E se vocês quiserem mais... Tipo, vlog, que eu amo, amo gravar vlog pra vocês. Deixa bastante like. Tchau! E se você ainda não é inscrito no canal, clique na foto. E para assistir outros vídeos super legais, clique nas miniaturas dos vídeos. Obrigada por assistir! Tchau! Beijinho doce! Beijo no coração e tchau, tchau! Tchau.